Olá, meus amigos, Tenente Coronel Zucco, presidente da Frente Parlamentar em Defesa do Instituto do Câncer Infantil. Estou com a Fabiola, com a Bianca, que trabalham no Instituto do Câncer Infantil. Eu quero fazer um convite para vocês. Dia 19, às 19 horas, no Memorial da Assembleia. Memorial da Assembleia, vamos fazer uma audiência pública sobre essa importante missão de todos os gaúchos: auxiliar o Instituto do Câncer Infantil. Vamos lá, espero a presença de todos vocês. Muito obrigado e as crianças agradecem.